Ó, é da hora, eu chego na moral. Mandalho pra batalhar comigo, o Smurf radical. Aê, só que aqui eu vou ter que zoar. Parceiro comigo, sabe que comigo cê não vai pensar. Por quê? Aqui explico o free. Cê veio da central e eu mostro aqui que você é ruim. Veio lá da batalha do centro, aqui te explico. Agora, parceiro, eu chego logo e já te explico. Por quê? Aqui eu chego e mando free. Porque mandaram de lá os piores MC pra batalha aqui, não se assemeia. Devia ter mandado os melhores pra tentar bater aqui na aldeia. Só que não dá, aqui eu mando a esmo. Ah, não tinha os melhores? Não tem tu, vai tu mesmo. Ei, som. Ei. Vamos continuar com essa vibe aí, galera. Pô, cê falou que eu sou da batalha da central, só pra você ver como que cê é um moçal. Eu nem vim de lá e agora explico aqui no free. Não importa de onde eu vim, importa que eu vou causar seu fim. Sabe por que, moleque, no freestyle eu sigo neutro. Óculos do 13 e cabeça do Jimmy neutro. Então se liga, mano, cê viu, eu sigo aqui ligeiro. Por isso que agora, mano, eu mostro que eu sou freestyleiro. Então eu falei de Jimmy neutro. Então agora, moleque, agora eu acabo com você. Sabe por que passava na Nickelodeon? Só que o seu rap, ele brilha no máximo como neon. Deixa eu te explicar, porque cê é um cabacho. É estilo carro, neon sempre fica por baixo. É isso aí, rapaziada. Aê, barulho pra quem gostou das rimas do 15. Barulho pras rimas do Di Louco. Di Louco levou o primeiro. Segundo round, terminou com a mesa Di Louco. Vamos puxar a barba aí, galera. Esse problema é que tô 13 e no meio termo tá de que eu causo a quarentena. Fechou? Pra você que eu te arregaço sem problema. E agora, mano, cê tá prendido com a algema. Sabe por quê? Sabe, cê falou de Smurf. Só que na sua cara não é mais, eu tiro outro igual surf. Pô, pra você ver, então a rima é rara. Que eu chego e nem onda, mas cê vai comer alga. Fechou? Então agora, mano, no segundo sapatinho, cê tem cara do que pior cavalo marinho. Sabe por quê? Mano, essa aqui é improvisação, não é Smurf. Igual peito hoje, ele morre na Copa do Leão. Que você não vai entender o proceder. Então você nem deu um ataque, eu tive que atacar e responder. Cê é a onda que explico pra você. Você é um bosta e os caras em tudo em você. Então, aqui eu te explico no free. Presta atenção, parceiro, que cê não é MC. Porque aqui eu mando aqui, você não entende. E aqui eu mostro que você não é competente. Porque eu mando aqui, eu sou a esmo. Não sei de onde você vai, eu chuto e cê volta do mesmo jeito. Aê, só que assim que você faz. Explica aqui, parceiro, que eu sou mais sagaz. Porque você falou demais, onda. Aqui nós zomba. Se liga aqui, parceiro, que não tem, não estonda. Só que aqui, parceiro, essa e picuinha, te encosta menos quando você for mais modinha. E aí, rapaziada, barulho aí pras rimas do Di Louco. Barulho pras rimas do 15. E aí, barulho pra um só, tá ligado, mano? Votação aí, ó, barulho pras rimas do Di Louco, mano. Barulho pras rimas do 15. É de novo. Essa fita então. E aí, levanta a mão aí pra cima do Di Louco. Opa! Que isso, monitor, né, caralho? 26. Levanta a mão aí pra cima do 15. É isso. Eu que agitei as Di Louco na próxima fase.